Kate e Scoop. Robôs e Leia estão indo pro parquinho. Vamos lá! Vamos brincar. Carros vamos montar. Motor, roda e capô. Venham brincar com Léo. Mas que diversão! Léo! Léo! Léo, o caminhão. O Léo e a Leia estão fazendo um castelo de areia. Terminamos! Nossa, ficou lindo! Isso é um barquinho. O robô vermelho está controlando-o. E os outros robôs estão tentando alcançá-lo. Quem será o mais rápido? Coitado! O robô azul caiu bem no castelo de areia. Você se machucou? O robô está bem, mas o castelo está quebrado. Espere até eu colocar as minhas mãos em você. O Scoop está muito bravo. Volte aqui! Acalme-se, Scoop. Pare de correr atrás dos robôs. Isso já não serve para nada. Vamos arrumá-lo. Que boa ideia. Vocês podem fazer um novo castelo de areia, juntos. Mãos à obra. O Scoop está recolhendo a areia. O Lift achou uma bandeirinha para a torre. Ei, você, robô, venha ajudar. Ah, não! Uma onda levou a ponte embora. Oh, mesmo deixando do jeito que era antes, ele vai ser levado pela água. Oh. Lift, é um castelo de areia, então vai desmoronar. Mas talvez possamos pensar em algo. Eu podia desenhar um quadro dele. E aí, ele ficaria para sempre. Leia, espere! Vamos tirar uma foto do castelo de areia. Vamos! E uma minha também. Léo, você vai precisar de uma câmera. Que peças você trouxe? Um corpo laranja. Um botão de zoom verde. Uma lente. Uma tela. Você pode ver as fotos nela. Uma alça. Um flash para tirar fotos no escuro. Um timer e o botão principal vermelho. Esse é o botão que tira as fotos. Pegas de borracha para deixar a câmera mais fácil de segurar. Uma bateria. A câmera ficou pronta. Eu primeiro! O Scoop vai ser o fotógrafo. Sorriam e digam X! Eles não estavam prontos. Vamos tentar mais uma vez. Todos fiquem do lado do castelo de areia. Lift, se move para a direção do castelo de areia. Preparem-se. O Scoop não está totalmente satisfeito. Ele não saiu na foto. Vamos tentar de outro jeito. Não apareceu todo mundo na foto. Deixa eu tentar. Nosso castelo de areia! Scoop, por que você não deixa a Leia tentar? Ela também quer ser fotógrafa. Agora o Léo é o fotógrafo.
E o lift. E o robô vermelho. Parabéns para todos! Mas como podemos fazer para todos saírem na foto? Tenho timer! Claro! Você precisa colocar a câmera no tripé, acionar o timer e então a câmera vai tirar uma foto de todos. Lift, você tem um tripé? Léo, faça a sua escolha. Oh. Você quer pendurar a câmera numa vara de pescar? Que tal um taco de hóquei? Não. Você precisa colocá-la em um tripé. Como esse. Você poderá ajustá-lo para apontar na direção certa. Vamos tirar algumas fotos. Léo, olhe para a tela da câmera e diga onde todos têm que ficar. Robô, mais para a direita! Não desci tanto! Ah. Um pouco para a esquerda! Parem! Desculpe, sente-se! O quê? Vem rápido! Depressa! O timer foi acionado. 5, 4, 3, 2, 1. Tirou a foto! Mais uma! Lift, Scoop, Robôs e Leia estão indo pro parquinho. Vamos lá! Vamos brincar, carros vamos montar, motor, roda e capô. Venham brincar com Léo, mas que diversão! Léo! Léo! Léo, o caminhão! Essa é a casa do Scoop, a escavadeira. O que será que o Scoop está fazendo esta noite? Consegue ouvir? Tem alguém aqui se mexendo. Quem está aí? Scoop, você está com medo? Tem alguém escondido nas caixas? Quem está aí? Ufa! Alguém está se mexendo e se batendo de novo. Isso está deixando o Scoop muito assustado. Está tentando se esconder atrás da geladeira. Scoop! Scoop! Léo, o Scoop não dormiu bem ontem. Alguém estava fazendo barulho na sua casa. O que você ficou fazendo aqui a noite toda? Comendo? Quem me dera! Alguém estava aqui se mexendo e eu queria achá-lo. É difícil procurar no escuro. Não dá pra ver nada. Por que você não usou uma lanterna? Léo, o caminhão, foi atrás de peças para fazer uma lanterna. O Léo achou alguma coisa. Fazendo? Uma
Se Scoop, a escavadeira, descobrir quem está fazendo barulho, ele não ficará mais com medo e conseguirá dormir. Certo! Segura aí! Leia quer ajudar seus amigos também. Hã? Olá! Vejam o que achamos! Peças de uma lanterna. O corpo parece um tubo. A frente é um pouco mais larga. Essa é a parte que se ilumina. A tampa da outra extremidade. O refletor, um espelhinho que refletirá toda a luz para a frente. E agora, a lâmpada. A lâmpada é tampada com uma peça com vidro de proteção. O botão de ligar. Olha isso! São pegadas! Ah! Agora vamos dar uma olhada! Hã? Opa! Os veículos se esqueceram da bateria. Olá! Olha só o que eu trouxe. Por que precisa de uma lanterna à luz do dia? É que tem alguém bisbilhotando a casa do Scoop. Você teria baterias? É só escolher. Essa é muito pequena. Não serve. Essa é a ideal. Coloque as baterias na lanterna. Olha, parece que está funcionando. Obrigado, Lift. A lanterna está acendendo, o que significa que já podem ir para a casa do Scoop procurar o invasor. Veja! Veja você! Um buraco. Foi assim que o invasor entrou na casa. Mas hoje eu pego ele. E eu posso ajudar a pegar também? Ah. Eu também. Mas estou com medo. Não precisa ter medo, porque nós temos uma lanterna. Está escurecendo lá fora. Scoop ligou a lanterna. Hora de achar o invasor. Uma bola! Ui, Scoop, coloca a lanterna ali. Olhe com atenção. Onde será que ele está? Um trator? É um gatinho. A gente não vai te machucar. Um gatinho. Scoop vai dar um pouco de leite para o gatinho. Que alívio que o invasor era pequeno e peludo. Não tão grande e assustador assim. Robôs e Leia estão indo pro parquinho. Vamos lá! Vamos brincar. Carros vamos montar. Motor, roda e capô. Venham brincar com Léo. Mas que diversão! Léo! Léo! Léo, o caminhão. Veja, é o aeroporto. Avião vermelho, aterrissagem autorizada.
A Leia está trabalhando como controladora de tráfego aéreo. Ela avisa os aviões quando eles podem pousar e quando podem decolar. O avião vermelho está se preparando para estacionar. E o que está acontecendo dentro do prédio do terminal? Vamos dar uma olhada? Léo e Lift estão fazendo uma esteira de bagagem e esta é a última peça. Lift, ligue a esteira. Lift, a empilhadeira, está apertando o botão. A esteira está se movendo. Mas cadê a bagagem? Que estranho! Vamos dar uma olhada. Faz tempo que o avião pousou. Os passageiros já desembarcaram. Os robôs estão descarregando a bagagem. Por que estão tão lentos? Descarreguem mais rápido, por favor. O robô vermelho está jogando as malas no chão e os outros estão pegando-as. Bom trabalho! Oh, que pilha enorme de malas! Queia. Não tem mais nenhuma mala no avião. Olá! Precisam de ajuda? Ah, olá! Na verdade, já descarregamos tudo. Oh. Parece que os robôs estão muito cansados. Olá! Como é que vocês vão levar todas essas malas até aquele terminal lá? A Leia e o Léo tiveram a mesma ideia ao mesmo tempo sobre o que eles precisam fazer. Hora de montar as peças. A carroceria. O motor. As rodas. Duas em um lado. E duas no outro. Quatro no total. A cabine. O banco do motorista. O painel de controle com luzes multicoloridas. Os pedais. O volante. As portas. O que é isso? A grade do radiador. Os faróis. A luz intermitente. O engate para os carrinhos. O para-brisa. O caminhão ficou pronto. Vocês não podem colocar a bagagem direto no caminhão. Espera um pouco. Precisamos de alguns carrinhos. Isso, alguns carrinhos. Vamos lá. Os caminhões chegaram ao hangar para escolher alguns carrinhos para a bagagem.
Um trator e um reboque? Não. Um carrinho de mão? Não, isso não serve para bagagem. Mas os robôs parecem gostar dele. Esses são os carrinhos que a gente precisa. Então vamos lá. Scoop está engatando os carrinhos ao caminhão. Pronto! Os robôs, junto com Lift, Scoop e Léo, estão carregando as malas nos carrinhos. Vejam como estão acondicionados ordenadamente. Lift trouxe uma mala verde. Scoop está trazendo uma laranja. E vejam quantas malas o Léo está carregando. Já podemos ir. Toda a bagagem já está nos carrinhos. Muito obrigada. Foi um prazer. Juntas nós resolvemos tudo num instante. Atenção! Sua bagagem está chegando para ser retirada. E aí estão as malas. Como sempre, os amigos resolveram tudo. Lift, Scoop, robôs e Leia estão indo pro parquinho. Vamos lá! Vamos brincar, carros vamos montar, motor, roda e capô. Venham brincar com Léo, mas que diversão! Léo! Léo! Léo, o caminhão! Isso é o aeroporto. Léo, o caminhão e seus amigos estão esperando um avião, mas eles ainda têm tempo para brincar. Os robôs estão brincando de pega-pega. E o que está acontecendo na pista de decolagem? O caminhão-tanque está abastecendo o avião com combustível. Acho que vamos decolar logo. Os robôs estão cansados de esperar. Eles estão desenhando caras engraçadas nas janelas embaçadas. Não empurre, robô. Tem espaço suficiente para todos. O robô azul achou uma bola. Bum! Oh! Oh! Ufa, peguei. Robôs, vocês não podem jogar bola no aeroporto. Vocês quase quebraram os copos. E estão dedurando seu amigo. Os robôs estão muito tristes. Eles estão entediados esperando o avião ficar pronto para a decolagem. O que eles podem fazer? Oh, o robô roxo achou um carrinho. Você vai brincar com ele? Isso os animou. O voo 1, 2, 3 foi cancelado. Esse é o nosso voo! Nós estamos presos. Que estranho! A neve parou! Vamos ver o que houve. Boa ideia, Scoop! O avião está em posição, mas está congelado e cheio de pedaços de gelo. O robô está tentando derrubar um pedaço de gelo com a vassoura. Ah, não! Não vamos!
vamos conseguir voar desse jeito. Ah? É? Não fique chateado. O Scoop está acenando. Ele e Léo tiveram uma ideia. Essas são peças para um novo veículo. Uma máquina de degelo. Uma máquina de degelo? Que interessante. O chassi. Uma plataforma laranja. A cabine. As rodas. As luzes de freio. Os faróis. A luz intermitente. O painel de controle. O canhão que borrifará o anticongelante. O robô vermelho está sentado no banco do motorista. E o robô azul vai controlar o canhão e borrifar o avião. Os robôs estão muito ansiosos para descongelar o avião. Mas esquecemos de encher o tanque com anticongelante. Espera! Prestem muita atenção! Os robôs estão trazendo chá quente. Eles acham que podem despejá-lo no descongelador. O Scoop resolveu despejar limonada? Mas o Lift sabe o que fazer. Esse galão tem um líquido especial. Se eles borrifarem as asas do avião, resolverão seus problemas com o gelo. Isso não serve! Ah, tudo bem! Eba! O Léo está muito feliz que o Lift achou o anticongelante. O canhão está funcionando. Podemos começar o descongelamento. Pode ligar! Olhe, o gelo está escorrendo da asa do avião. Os robôs conseguiram! Todo o gelo sumiu! O voo 123 está pronto para decolar! Passageiros, iniciar o embarque! Os veículos estão todos subindo pela rampa. Os motores foram acionados. O avião decolou. Tenha um ótimo voo, avião!